28 pontos, não sabe que não tá morto. Aí tá dentro. De modo geral, escrita, falada e televisada. Se você quiser saber do mundo do esporte, vai estar no Hotshot e também no site da Federação do Motociclismo. Aconteceu e acontece. Quem ajuda, quem ajuda, quem a moto apagou ali, motor da prova. O que, que aconteceu com o Davi? Tentando acelerar ali e funcionar a moto dele, apagou a moto. Que houve, tá dando um sinal de negativo ali, parece que escapou a corrente, não deu pra mim. O líder do campeonato, lá foi o Davi, é o Valente da Luzinha na sua máquina 7. O Vicente vem ali de 3, máquina 3, na 77, quem viaja o Gauchinho, o Manuel Vitor de Sonora. Melhor, Gauchinho é o Cauê, né, Manuel, tá. Coragem e competência. Convidei para o parque fechado. Eu convidei a MX2 para o parque fechado. Já vai para o grupo de largada. Já foi projetado 7 minutos. Falta 1 minuto e mais 2 horas. Para saber quem é que sobe. Se moçar. Tem mais um 70. E o saga de soja vai comprar outra moto. Soja. É, vem aqui pertinho de mim. É a Miss Mato Grosso do Sul aqui ao meu lado. Pra quem não conhecia já, de pique tá aqui. Obrigado pela presença. Muito feliz você ao lado da Vitória. É, Cafu, tá aí, Cafu. Você viu nascer, né, Cafu? Agora é Miss Mato Grosso do Sul. Obrigado. O Murilo Machado já ali com a placa de duas voltas. As duas últimas voltas. A placa de última já vai pra mão dele. Placa de última volta pro piloto da 295. Quinto de ponta a ponta, vai liderando ali o campeonato com 150 pontos. Ele que tem patrocínio. São 4 anos de vida no sol da música. E muita gente não sabia andar de moto. Foi apagar a moto de propósito. Que pertinho de mim veio olhar a Bijade de perto. O pai do 66 tá ali, escorando, cuidando, ganhando a fúria. O Nilson Farias, o velho do Rio. Disse que foi ali. A bandeira quadriculada já na mão do nosso diretor da prova. A bandeira quadriculada na mão do nosso diretor da prova.
O tempo final, a bandeira quadriculada é mais uma vez dele. É campeão Cauê Cardoso da 295, é São Gabriel. É campeão o piloto Cauê Cardoso por antecipação. É líder, é campeão da temporada 2022 por antecipação.